Olha aí, gente. Depois de uma chuva de 72 milímetros aqui na Água Doce. O açude de Marquinho aqui na Água Doce, como é que tá? Hoje dia 24 de maio. Tardezinha. Mostrar essa maravilha aqui. Ihi! Em meio a tantas notícias ruins que as pessoas postam, eu tenho a honra de apresentar para vocês essa bênção da natureza. Aqui a queda d'água. Coisa linda de se ver.